Boa noite a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Que todos sejam bem-vindos à Santa Celebração, Missa do Natal do Senhor. As promessas de Deus se cumprem. Um menino nasceu para nós. Jesus é o portador da paz, da salvação e da luz eterna, que brilha no mundo. Exultantes, celebremos o esplendor da glória do Pai.
Feliz Natal. Boa noite, Feliz Natal, Feliz Natal. Caríssimos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos à missa em que celebramos o dia de Natal. Ontem nós celebramos a noite de Natal e esta missa celebra o dia de Natal. Caríssimos irmãos e irmãs, iniciemos a nossa celebração evocando a Santíssima Trindade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Reuniu no amor de Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glorifiquemos a Deus cantando. Senhor Deus, Rei dos céus,
Ó Deus, que admiravelmente criastes o ser humano e mais admiravelmente reestabeleceste a sua dignidade, dai-nos participar da divindade do vosso Filho, que se dignou assumir a nossa humanidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Deus nos fala por meio de seu Filho, a palavra encarnada que veio iluminar os caminhos da humanidade sedenta de paz e salvação. Leitura do livro do profeta Isaías. Como são belos, andando sobre os montes, os pés de quem anuncia e prega a paz, de quem anuncia o bem e prega a salvação. E diz a Sião: reina teu Deus. Ouve-se a voz de teus vigias, eles levantam a voz, estão exultantes de alegria. Sabem que verão com os próprios olhos o Senhor voltar a Sião. Alegrai-vos e exultai, ao mesmo tempo, ó ruínas de Jerusalém. O Senhor consolou o seu povo e resgatou Jerusalém. O Senhor desnudou o seu santo braço aos olhos de todas as nações. Todos os confins da terra hão de ver a salvação que vem do nosso Deus. Palavra do Senhor. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Sua mão e o seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. O Senhor fez conhecer a salvação e as nações sua justiça. Recordou o seu amor sempre fiel pela casa de Israel. Os confins do universo contemplaram a salvação. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Aclamai, ó Senhor Deus, ó terra inteira. Alegrai-vos e exultai. Os confins do universo contemplaram
a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Cantai salmos ao Senhor, ao som da harpa e da citara suave. Aclamai com os clarins e as trombetas ao Senhor nosso Rei. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Leitura da carta aos Hebreus. Muitas vezes, de muitos modos, falou Deus outrora aos nossos pais pelos profetas. Nestes dias, que são os últimos, Ele nos falou por meio do Filho, a quem Ele constituiu herdeiro de todas as coisas, e pelo qual também Ele criou o universo. Este é o esplendor da glória do Pai, a expressão do seu ser. Ele sustenta o universo com o poder de sua palavra. Tendo feito a purificação dos pecados, Ele sentou-se à direita da majestade divina nas alturas. Ele foi colocado tanto acima dos anjos, quanto o nome que Ele herdou supera o nome deles. De fato, a qual dos anjos Deus disse alguma vez: Tu és o meu filho, eu hoje te gerei? Ou ainda: Eu serei para ele um pai, e ele será para mim um filho? Mas, quando faz entrar o primogênito no mundo, Deus diz: Todos os anjos devem adorá-lo. Palavra do Senhor. Fiquemos de pé para a aclamação do Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Despontou o santo dia para nós, despontou o santo dia para nós. Ó nações, vinde adorar o Senhor Deus. Ó nações, vinde adorar o Senhor Deus. Porque hoje grande luz brilhou na terra. Porque hoje grande luz brilhou na terra. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor.
princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus. E a palavra era Deus. No princípio estava com ele tudo que foi feito por ela, e sem ela nada se fez de tudo que foi feito. Nela estava a vida, e a vida era a luz dos homens. A luz brilha nas trevas, e as trevas não conseguem dominá-la. Surgiu um homem enviado por Deus, seu nome era João. Ele veio para testemunhar, para dar testemunho da luz, para que todos chegassem à fé por meio dele. Ele não era luz, mas veio para dar testemunho da luz, daquele que era a luz de verdade, que vindo ao mundo ilumina todo o ser humano. A palavra estava no mundo, e o mundo foi feito por meio dela, mas o mundo não quis conhecê-la. Veio para o que era seu, e os seus não a acolheram. Mas a todos que a receberam, deu-lhes capacidade de se tornarem filhos de Deus. E isto é aos que acreditam em seu nome, pois estes não nasceram do sangue nem da vontade da carne nem da vontade do varão, mas de Deus mesmo. E a palavra se fez carne e habitou entre nós, e nós contemplamos a sua glória. Glória que recebe do Pai como Filho unigênito, cheio de graça e de verdade. Dele João dá testemunho, clamando: este é aquele que vem, de quem eu disse: o que vem depois de mim passou à minha frente, porque ele existia antes de mim. De sua plenitude todos nós recebemos graça por graça, pois por meio de Moisés foi dada a lei. Mas a graça e a verdade nos chegaram através de Jesus Cristo. A Deus ninguém jamais viu, mas o unigênito de Deus que está na intimidade do Pai, ele nos deu a conhecer. Palavra da salvação. Benedica-te Deus, Patris, Filium et Spiritus Sancti. Caríssimos irmãos e irmãs, neste dia de Natal, tão esperado por todos nós, que há tanto tempo sentimos falta de Natal. Sobreviventes de uma cruel pandemia que dizimou uma boa parte da população do mundo, nós aqui estamos, rendendo graças a Deus por estarmos vivos, por termos fé, e por estarmos em paz. Logo no princípio desse texto de São João, nós encontramos um belíssimo prólogo que introduz o texto por ele narrado de uma forma muito elegante e sofisticada. No princípio era a palavra estava com Deus e a palavra era Deus. No hebraico, as primeiras palavras do livro do Gênesis, porque João está lançando mão do livro do Gênesis, Bereshit baru et Adonai valeuhat ayerd. No princípio era a palavra e a palavra estava com Deus.
e a palavra era Deus. Et verbum carum facto est, do latim, e o verbo se fez carne e habitou entre nós. O verbo é uma palavra que indica ação. A ação de Deus entre nós é o verbo do Pai. Jesus é a semina verbi, a semente do verbo de Deus que foi plantada entre nós. Germinou, cresceu e foi ceifada. Foi ceifada por nós. A palavra que nos dá vida e vida em abundância, que nasce para nossa salvação, é extirpada de nosso meio por conta de nossa maldade. Nela estava a vida e a vida era a luz do mundo. A luz brilha nas trevas e as trevas não conseguem dominá-la. Sempre que eu leio esse texto e reflito, sempre me lembro de um trechinho de uma música de Fábio Júnior, que não é da minha época, é claro. Saibam que deixam o céu por ser escuro e vão ao inferno à procura de luz. Parece que isso continua sempre acontecendo. Nós deixamos o céu proposto por Jesus porque é escuro. E de que céu ele fala? Do céu que nós já temos aqui na terra, porque o céu começa aqui. O céu começa aqui. Não, padre, isso aqui é um inferno. Não, minha filha, isso aqui é um céu. O céu começa aqui. Tudo foi criado há de maior e de glória. E se eu encaro este mundo como um céu, ele será bom. Se eu encaro como um purgatório, ele será penitencial. E se eu encaro como um inferno, se prepare porque as coisas não caminharão bem para você. A semente do verbo de Deus que habita em nós, e é preciso que saibamos que na atualidade, todos os dias, ele se faz presente entre nós, porque ele nos garante com a sua ascensão aos céus. Et essem ergum vobis quad consumationi séculis, eis que eu estarei convosco até o fim dos tempos. E onde dois ou mais estiverem reunidos em meu nome, lá eu estarei. Escatologicamente, nós estamos nos preparando para a reflexão da terceira vinda de Jesus, então. A primeira se deu com o Natal. Pobrezinho nasceu em Belém. E a gente gosta de Jesus pobrezinho, que nasceu em Belém, né? Aquela grutinha, aquele lugarzinho apertado, feio, sujo. Aqueles animaizinhos coisados. Aqueles pastores sujos que não faziam as abluções de purificação para comer. E aquele coisinho assim, o pobrezinho. Olha, Jesus nasceu, bichinho, né? A gente gosta de coitadismo. O bichinho nasceu tão assim, né? Pobrezinho do menino Jesus. Ele, primeiro, nasceu da Virgem Maria. Segundo, na casa do pão, Bethlehem, a casa do pão. Pobrezinho. A sua mãe levitava em êxtase, na contemplação do mistério nunca revelado na história da humanidade. A nova Eva disse sim, e o rebento que dela nasce atira do chão. Maria dá a luz ao Salvador da humanidade inteira. Nós gememos e choramos num vale de lágrimas na expectativa desta chegada. Ela concebe de forma extraordinária, como dizia ontem. Parecia que o sol, em vez de nascer no horizonte, estava nascendo de dentro de uma gruta. Feia, suja, escura que era, agora iluminada pela luz da verdade. Pobrezinho não causou dor na sua mãe. Ela consegue e permanece virgem antes, durante e depois do parto. Porque para que a luz atravesse um vidro, ela não precisa quebrar o vidro. Ela pode atravessar. Assim se deu. E logo em seguida, São José, um dos homens mais justos que já existiram, se posta à frente da gruta em contemplação, em adoração, em proscuneo. Logo em seguida, os pastores começam a se aproximar. E todos os animais que ali circundavam
E é preciso que a gente também entre nesta contemplação e todos os animais que ali estavam. Sabemos que os pastores estavam cuidando das ovelhas. Imaginemos nós um campo repleto de ovelhas, com o joelhinho dobrado em adoração ao Salvador, porque eles estavam na contemplação daquele que as criou. Os campos inteiros, todos os animais e homens. E de repente vem do céu a ordem celeste, todos os serafins, querubins, todos descem do céu. O céu se faz na terra quando Jesus nela toca. Esqueçamos a desgraça do não dos nossos primeiros pais e o afastamento de Deus. Estamos experimentando agora um novo hesed, uma nova ação de misericórdia. Pobrezinho, nasceu numa gruta tão feia em Belém. E todo Natal eu digo isso, eu não sei você, mas eu nasci no hospital e não teve pastores e ovelhas dobrando o joelho quando eu nasci. Não teve a estrela de Belém que luzia sobre o local, sinalizando a presença do Senhor. E é claro que esta estrela, ela viria depois com os reis magos para apresentar a casa onde Jesus morava. É preciso que a gente não seja ignorante e saiba que os reis magos não estiveram presentes no nascimento do menino Deus. Eles vieram depois. Mas o céu desce, os anjos também. Pobrezinho, nasceu em Belém. Não tinha um mísero anjo arrodeando o hospital que eu nasci no dia em que eu cheguei. Estava minha mãe esperando a minha tia abusada, porque a primeira visita para um menino judeu é muito importante. Aí minha mãe se organizou toda, botou uma camisola vermelha que arrastava assim pelo chão, deu uma fufada no cabelo, se maquiou. Quando eu vejo a foto, eu já tomo um susto. Aí bate na porta, minha mãe arruma todinha, com eu vestido de vermelho, porque é tradição judaica vestir o menino de vermelho, meia vermelha, gorro vermelho. Eu, todo Papai Noel da Coca-Cola, bate na porta. Mamãe, pode entrar. Entra uma freira. Mamãe disse, o que a senhora está fazendo aqui? Eu vim trazer uma torta de banana para você. Traz a torta de banana, olha para mim e diz assim, oh meu Deus, é tão bonitinho, parece um padre. O nome dessa freira poderia ser Ana, a profetisa. E minha mãe fica profundamente irritada porque a primeira visita estava trazendo uma joia para mim de presente e era uma... Aí eu disse, oh mamãe, queria tanto ter nascido feito Jesus. Meus irmãos, que a gente não se engane. O primeiro nascimento do Salvador foi para nós. A terceira chegada de Jesus gloriosa será para os judeus, porque Deus não frustra a expectativa de ninguém. Eles esperam Jesus vindo de forma gloriosa. Jesus virá. Hoje nós experimentamos da misericórdia de Deus. Todos os dias nós experimentamos da misericórdia. Mas no julgamento final haveremos de experimentar escatologicamente a justiça de Deus. Deus é amor, mas também é justiça. Mas hoje à noite nós estamos na alegria da celebração de um dia feliz. Na alegria da celebração de um dia feliz. Estamos celebrando 2021 anos. Você sabe o que significa isso? Não existe pessoa neste mundo que se celebre todo ano, no mundo inteiro, a sua chegada sobre a terra de forma mais gloriosa do que Jesus de Nazaré. Por quê? Porque Ele é Deus. Jesus é Deus. Vem ao nosso encontro e deseja nascer em nós, renascer a cada dia. E para que este renascimento se dê, é preciso que a gente organize e prepare esta manjedoura para a sua chegada. Como nós estamos nos preparando cotidianamente para essa chegada do Senhor? Existem formas, com carinho, com atenção, com amor, com respeito.
prestando solidariedade, ajudando, se esquivando de mais más comentários. É preciso que a gente tenha esta grande dimensão. Todos os dias estamos nos preparando para a chegada do Salvador. E como hoje nos preparamos para este dia? Todo ano, Jesus me dá um presente de Natal. Ontem à noite, eu cheguei em casa, depois de horas para conseguir chegar, porque eu não sei se você sabe, meus pais moram em outro país. Aí eu comecei a tossir. Fui para o quarto. Disse, Jesus, muito obrigado, o presente já chegou, não foi? E febre, e olho lacrimejando, e dor no corpo. Esse pobrezinho nasceu em Belém. Mamãe, meu filho, você quer comer alguma coisa? Que comer, mamãe? Me dá um multigripe ou alguma coisa aí que eu tomo para poder passar a febre. Graças a Deus, nós estamos aqui. Graças a Deus, nós estamos aqui. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Caríssimos irmãos e irmãs, apresentemos nesta noite santa a Deus as nossas preces. A nossa resposta será: Vinde, Senhor, com vossa graça. Vinde, Senhor, com vossa graça. Salvador da humanidade, tornai os cristãos sempre mais fraternos e solidários, nós vos pedimos. Vinde, Senhor, com vossa graça. Príncipe da paz, fortalecei os que se comprometem com a vossa paz, nós vos pedimos. Vinde, Senhor, com vossa graça. Senhor da luz, fazei brilhar a alegria e a esperança nos tristes e desanimados, nós vos pedimos. Vinde, Senhor, com vossa graça. Conselheiro admirável, concedei aos pais e mães o dom do bom conselho, nós vos pedimos. Vinde, Senhor, com vossa graça. Deus forte, dai-nos defender com vigor os valores da justiça e da fraternidade universal, nós vos pedimos. Vinde, Senhor, com vossa graça. Por todas as intenções que trazemos a esta celebração, por nossos familiares, por nossos amigos e irmãos, nós vos pedimos. Vinde, Senhor, com vossa graça. Para a breve conclusão de nossa Igreja Matriz, nós vos pedimos. Vinde, Senhor, com vossa graça. Por nossas comunidades, Santo Antônio, Cosme e Damião e Nossa Senhora da Assunção, nós vos pedimos. Vinde, Senhor, com vossa graça. Tudo isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Louvemos o Pai, que com a encarnação de seu Filho, possibilita o encontro do divino com o humano. Música.
apresenta ao Pai teu menino luz que chegou no Natal. E junto à sua cruz, quando Deus morreu, fica de pé. Ofereceste por nós com toda fé. Nós vamos renovar este sacrifício de Jesus. Morte, ressurreição, vida que para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Sejam de Vosso agrado, ó Pai, as oferendas da festa de hoje, que nos trazem a perfeita reconciliação e a plenitude do culto divino, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graça sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, no mistério da encarnação de vosso Filho,
nova luz da vossa glória brilhou para nós. E reconhecendo a Jesus como Deus visível a nossos olhos, aprendemos a amar nele a divindade que não vemos. Por ele os anjos celebram vossa grandeza. Os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. O Senhor é santo. O Senhor é santo. O Senhor é santo. O Senhor é nosso Deus. O Senhor é nosso Pai. Que seu reino de amor se estenda sobre a terra. O Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é santo. Bendito que Eucarística segunda. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte.
celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Bem, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Antônio, seu auxiliar Lima Macedo, o emérito José e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos de mãos postas dizermos: Pai nosso que estás nos céus, livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-nos, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo, que a paz do Senhor esteja convosco. Como filhos e filhas do Deus da paz, poste suas mãos e saúde seu irmão com um gesto de comunhão fraterna. Eleve suas mãos o mais alto que você puder e diga uma só voz: a paz de Cristo!
a paz, dá-nos a paz, Senhor, a vossa paz. Caríssimos filhos e filhas, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Sepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Da sepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, o Salvador. O Espírito de Deus sobre ele pousará, de saber, de entendimento, este Espírito será, de conselho e fortaleza, de ciência e de temor, achará sua alegria no temor do seu Senhor. Da seba brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Da seba desta terra com justiça julgará, e dos fracos o direito ele é quem defenderá. Da sepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor sepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria.
de seus lábios matará o avarento. A justiça é o cinto que circunda sua cintura, e o manto da lealdade é a sua vestidura. Se brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Da cepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Neste dia, o incrível, verdadeiro, coisa que nunca se viu, mora lobo com cordeiro, a comer do mesmo pasto, tigre, boi, burro e leão, por um menino guiados, se confraternizarão. Da cepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Da cepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. O menino, uma criança, com as feras a brincar, e nenhum mal, nenhum dano mais na terra se fará. Na ciência do Senhor, cheio o mundo estará, como o sol inunda a terra e as águas enchem o mar. Da cepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Da cepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Oremos. Ó Deus de misericórdia, que o Salvador do mundo, hoje nascido, como nos fez nascer para a vida divina, nos conceda também sua imortalidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos sentar um momento? Caríssimos irmãos e irmãs, muito obrigado por sua presença. Como disse ontem, estava muito feliz. Ontem não havia lugar para quase ninguém mais sentar. E eu esqueci de anunciar ontem que teria a missa hoje, às 19h30. Mas vocês ficaram ligados nas redes sociais e vieram participar. Muito obrigado por sua presença. Eu sempre digo que, se você estiver doente, não venha para a missa, não é? Se tiver gripado, então, é decreto paroquial. Quem estiver gripado, não venha para a missa, que não vai ser condenado por falta de preceito. Mas o padre não pode se dar esse luxo. Se ele não está, não tem missa, não é? Amanhã, os horários da missa, 7 da manhã, 9 da manhã, 5 da tarde, 19h30 e 19 horas. Os horários todos estão preservados lá em Nossa Senhora da Assunção. Certo? Então, domingo, as missas estão
E quem vai celebrar? Eu. Não é? Então, amanhã nós nos encontramos nas missas dominicais. Missa de preceito ontem, missa de preceito hoje, missa dominical de preceito é amanhã também. Não é? Então, obrigado aos músicos. Recebi muitos elogios a respeito de vocês. Ontem foi maravilhoso. O som não ajudou muito ontem, mas graças a Deus o som foi ótimo hoje. Viu? Muito obrigado. Vocês estão de parabéns. Muito obrigado. Não é, minha gente? Tão bonito. Eu disse a eles ontem que eles deveriam estar tocando na catedral, mas a catedral vai ficar pronta em menos de 10 dias. Então a gente vai se encontrar na nossa catedral. E vocês vão ter uma sala só para vocês. E essa sala será batizada de Sala Santa Cecília, que é a padroeira dos músicos. Então vamos, estamos organizando e precisamos de você para dizer onde tem que fazer a ligação das coisas na sala. Então rezemos em ação de graças a Deus pela conclusão do nosso projeto. Obrigado por toda a ajuda, por todo o amparo que você nos deu. Obrigado, obrigado, obrigado. Todos os anjos que foram anjos de Santo Antônio, todas as comunidades que ajudaram, muito, muito obrigado. Em breve, em muito breve, nós vamos estar voltando para a nossa igreja. Tem alguém fazendo aniversário hoje? Jesus, não é, minha gente? Jesus, a pessoa fazer aniversário dia 25 de dezembro, na noite dia 24, meu Deus, nunca vai ganhar presente de aniversário, só vai ganhar presente de Natal. Desculpe a minha debilidade, eu habitualmente consigo disfarçar bem, mas eu estou com uma febre muito alta e um corpo dolorido. Desculpe por estar celebrando, perdoe se você se expôs a isto, mas eu tive o máximo de cuidado possível para que você não se contaminasse. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Oh,
camelo para o som. Estás no céu, santificado seja o seu nome, e venha a nós o teu reino, e seja feita a tua vontade. Seu amor corre por mim, corre por mim, que seja sempre assim. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Thank you.
tudo lá. Liga tudo.